got enough of every melody. They all sound the same. Yeah. For my broken heart, no remedy. But maybe if you stay, we can get away with it. Cause you make me love my imperfections. Answer all my questions just to show me what's on the other side of inhibition. Invista na qualidade do seu canal e deixe ele com visual profissional e chamativo. Com artes inovadoras, ofereça o melhor resultado e atendimento para você. Adquira já seu banner, logo ou intro com o tema que desejar, como futebol, vlogs, games e muito mais. Faça já o seu orçamento e saiba mais na descrição desse vídeo. Ou se preferir, procure agora mesmo no YouTube por Guilherme GN e entre em contato. Tamo junto, valeu!